rápido isso. O quê? Se vamos perder o cliente. Como é constrangedor eu estar sempre assim ao contar o microfone? É um bocado. Sim. Mas como estás sempre, também não há. Não, estou a dizer tipo. Do que mar? É o que estás a dizer? Não, não, estou a falar tipo. Okay. És um bocado afastado da cidade. Eu, no Porto Mar, mesmo no centro. Sim, mas não estou a falar tipo de morar, estou a falar tipo de gostares. Ah! Eu tenho os dois lados, sabes? Eu, tipo, lá está. Eu estou-te a mostrar uma vertente de um lado. Sim. Guitarra, acústico, folk. Depois, por exemplo, tenho um álbum todo eletrónico, inspirado em Nova York, tudo feito com um iPhone, que é sobre a cidade. Este novo álbum que eu estou a fazer é sobre isso. Até que tem metade do álbum é sobre o campo, e da metade até à frente é sobre a cidade. Portanto, não há. Claro que eu prefiro natureza, entendes? Assim, este novo álbum quer falar sobre a junção da natureza com a tecnologia. Como tu podes, com a ciência que tu tens hoje, viver com um futuro mais sustentável. Sim. Porque como isto está a caminhar, se for no sentido que está a caminhar, que é completamente sem pensar na natureza e no mundo atual, vai acabar por nos destruir a nós também. Tu deves ter ouvido falar de um projeto que na América. Não lembro do nome do gajo. Jack Fresco? Jack Fresco? Não foi aceito. Eu acho que é uma boa utopia, acho que todas as realidades começam numa utopia e tem que haver pessoas a criar esse tipo de utopias. E ele, além da utopia, ele criou mesmo uma cidade. Sim, ele mesmo. Ele vivia lá dentro. Foi negado. Okay. E foi negado depois. Ele foi negado? Tipo, ele depois quis avançar, tipo, quis aumentar a avança daquilo, a sério. E não deixaram. Claro que não, nós estamos num mundo em que vivemos. Basicamente pelo dinheiro. Ele queria oferecer uma sociedade sem dinheiro, baseada em recursos. Claro que o pessoal. Jacques Fresco, Projeto Vênus. Não percebi. Jacques Fresco, do Projeto Vênus, ele é um senhor, já morreu o meu pai há 2 anos, meu pai com 100 anos, que ele basicamente foi tipo o astro. Ele era físico, ele era. Ele tinha um monte de. Ele é um homem super inteligente. E basicamente ele criou uma sociedade, um projeto. De uma sociedade onde não havia dinheiro, as pessoas viviam só com recursos e as máquinas tomavam conta. Uma sociedade todo sustentável. Por exemplo, ele na altura dos anos 70, se não me engano, já falava que as máquinas iam substituir os homens e ele, o pessoal todo desacreditava dele. E hoje em dia já estão a falar o basic income. Já ouviste falar disso? É tipo um ordenado. Já estão a pensar em dar às pessoas daqui a alguns anos, percebi, já está a ser experimentado na Finlândia. Já tenho tudo. Tens tipo um ordenado mínimo todos os meses. Porque as máquinas de combustão substituem muito a manufatura, tu não vais ter emprego. Então basicamente tu vais receber só por estares a viver. Sejas rico ou pobre. Sim, tens um ordenado básico. Não recebes por. Agora com a inteligência artificial faz sentido. Claro. Mas há quem seja contra. Ah, vai haver sempre quem seja contra. Vai haver sempre pessoas que não acreditam que é possível não haver pobreza nem riqueza. Quem é este senhor aqui? Não. Ela mais à frente? O senhor ainda não se fartou, não se for. Não, eu perguntei-te isso porque eu sou muito chegado. Hã? Eu perguntei-te isso porque eu sou tipo muito chegado à natureza. Pareceste-me ser mais ou menos. Toda a gente é, só que as pessoas que não são é que me descobriram. É isso. Toda a gente é, porque a diferença que faz é, por exemplo, tu onde é que cresceste? Eu cresci à frente do Monsanto. Pronto, e tens a resposta. E muitas vezes para a Serra do Caramulo. Aí tens a resposta. A cena é essa, quem nasce na natureza, nasce perto, dá valor.
estás rodeado de cidade, nem sequer achas que nós somos louquinhos. Mas, por exemplo, se um dia, lá está, não houver comida, não sei o que tiverem que plantar, não sabem, nem sequer percebem, nem... Quer dizer, vivem no... eles é que vivem num mundo à parte. Estás a entender? Nós temos... O cimento não tem... O cimento tem para 200 anos. Estás, quer dizer... Eu gostava de dizer, este novo álbum que eu estou a fazer fala dessa parceria entre a tecnologia e a natureza e como é que vai ser possível um futuro mais sustentável em que vamos ter a ciência aliada à organicidade das coisas. Quer dizer, por exemplo, agora já estão a inventar uma aplicação. Essa aplicação já existe há muito tempo, mas é tipo, tu compras uns pacotes que metes na parede, com terra e com as sementes e assim, e tens uma aplicação que te gera. Pronto, a plantação e quanto tempo é que falta para voltares a regar e não sei o quê, faz-te a manutenção, não sei o quê. Pronto, e cada vez mais está na moda as pessoas quererem cultivar as próprias coisas. Aceitar o sentido. Isto está tão... Para lá ou para cá? Olha, por acaso vi haver uma aplicação que ainda não existe. Para... Imagina que estás num prédio. E que um prédio, sei lá, um micro bairro, não é? Um conjunto de casas, de prédios, não sei o quê. E basicamente, tu dizes que aquilo que tu tens em casa, mas tu estás a plantar, sei lá, tomates, nabos, não sei o quê. Então pões lá na aplicação que tens disponível tomates e nabos. E vais à volta da tua localidade ver o que é que o pessoal quer trocar. Tipo cromos, estás a ver? Mas alimentos, tipo. Isso era o que se faz na aldeia do meu bisavô, que era. Pronto, era fazer-se troca dos frangos, tipo, não sei quantos frangos, meu avô chegou a trocar um porco. Por frangos. É isso. Agora, tu aliás isso a uma tecnologia. Desde lá está? Eu vou te explicar. O meu bisavô tinha a sua cena autossustentável. Ele tinha animais, ele tinha plantas e depois ele tinha acesso à água da nascente da Serra do Caramulo em casa dele. Ou seja, ele não precisava de nada. Ele tinha ali um mundo. Então ele, a água que bebia era a água que ele tirava às plantas que ele dava aos animais. As couves que ficavam menos boas para nós comermos dava aos animais. Os animais que chegam a comer esses alimentos mais passados ficavam saudáveis. Pois. Quando chegava à altura, ele matava, isso eu não gosto muito, mas ele matava, comia e tinha ali tipo aquilo sempre. Olha, Bruno, tens de passar para aqui agora. Sim, tinha sempre ali. Eu tipo, passei muito tempo com ele e vi como é que ele fazia e sempre foi uma cena que me. Sim. São quatro. São quatro? Para a frente. Oh. Ou vais tu? Explicar isso. Olá. Para aqui. São 100 pessoas? É que nós estamos a filmar com o Festival de Canção. Está aqui a Amy Cow. Lá é a Amy. Não, vocês podem. Quer dizer, vocês são 5? Ou são esses 4? Entra, Miranda, não é? Entra, entra. Estamos a fazer um programa de televisão. Vá, venham. Podemos mesmo? Podem. Sim. Um, dois, três, quatro. Ah, não, peraí. Dá. Estou a amar isto? Ah, já viram? Valeu a espera. Valeu-me! Olha, ajuda lá atrás, que o lugar atrás está cheio. Vai lá. Ai, eu estou a trabalhar na Eurovisão, mas isto é melhor. Ah, já viste? Estou a trabalhar na Eurovisão. Estive lá ontem, era